volante com o Frank, explora a direita, Dakian recebeu na linha de fundo, cruzou para o meio da área, o toque de cabeça, defesaça do Felipe! Se esticou todo e faz uma grande defesa na cabeçada do Vinícius. Ele tinha recebido poucas bolas no primeiro tempo e no segundo tempo, depois que ele perdeu aquele gol, foi o contrário, né? Ele cresceu mais. E olha o Santo André com o Frank, o chute, o Felipe aparece de novo. O goleiro do Nacional. Afasta a zaga do Nacional, Santo André mais presente no campo de ataque. Olha o Daniel Isaac, ajeitou. Olha a chance agora do chute do Douglas, o goleiro pega. O Felipe faz boa defesa. Olha o Denis, colocou para o meio, o Felipe salvou. Olha ainda a chance do gol do Santo André. Felipe de novo, ela está viva na área. Zaga tira e o juiz para e marca a falta. Léo na cobrança contra o Felipe, partiu Léo, bateu, Felipe sensacional, aparece, aí é cobrança de escanteio para o Santo André, vem levantamento, fechado no primeiro poste, o toque de cabeça, Felipe, quem apareceu sozinho foi o Denis, ele tocou, o Felipe encaixou, passe na esquerda, entre as pernas da marcação, o Richard já entregou, vem com o Luiz, rolou dentro da área, olha o Vanderlei chegando para bater, o Felipe faz grande defesa. Trama rápida, envolvente, e agora o Vanderlei teve a condição de finalizar e não pegou. Vai na bola parada, bateu fechadinho, Felipe sai do gol. Preferiu voltar e o Carvalho tem um bom espaço, parou, observou, cruzou no segundo poste, sai do gol, goleiro Felipe. Cobrança que é do lado direito do campo ofensivo. Juan bateu aberto, toque do Felipe, foi sensacional. São orientando o seu sistema defensivo. Vem cobrança, Neto bateu fechadinho, Felipe dá um soco nela. É o rebote do Nacional. O Nacional ficou fora da grande área, o resto todo mundo para defender. E vem a cobrança, aberta de novo, Felipe sai, dá um soco, mas ela tá viva. A disputa de novo do Felipe, ele deu aquele grito, né? Eu... Aí fez a defesa, já sai jogando. Toma para o Santo André, abre de três dedos na esquerda com o Juan. Olhou para a área, clareou para o cruzamento, consegue mandar a redonda na área. Sai o Felipe do gol. Ela vai sobrar com Rafinha, camisa 10 do ABC. Sai da marcação, tenta o passe, a infiltração. Foi boa, a bola vai sair do gol, Felipe. Foi numa vontade.
Já se levantou. Judas também, Wesley. Toque de cabeça para trás. Olha o Santo André chegando. Frank tá de frente, fez a finta, entrou na área. Na hora de bater, foi travado. Sensacional, armou um ataque rápido com o Léo, faz o cruzamento na área, sai do gol o Felipe, sai bem o goleiro Felipe, fica indeciso aí para sair pro jogo, ninguém se apresenta, já quebra a bola na direção do campo de ataque e deu certo. Olha o ataque rápido agora com o Josiel, pôs na frente, foi de pé canhoto de novo, bateu, o goleiro pega, Wesley, toque de cabeça à frente, deu certo. Foi do Diego, aí o lançamento que não foi lá mil maravilhas.
Na marcação no jogo de corpo, dá um passe na esquerda pro Wesley, tentou ganhar, ganhou, foi pra linha de fundo, colocou pro meio da área, o Felipe salva! E vem o time do Santo André, pressionando no campo de ataque, uma boa bola com o Vinícius, ajeitou pra bater, bateu pro gol, o Felipe faz a defesa. Já sai jogando do lado esquerdo com o Oliveira. Tailan. Bola de novo no setor direito, vem levantamento pra área, não foi lá um levantamento, né? Se livrou da posse de bola. 38 minutos, cima do...